estudei na área das artes, Soares dos Reis, fui para a arquitetura, mas estava sempre lá o bichinho de fazer alguma coisa com as mãos. Eu gostava de ter tido ou de ter trabalhado com a ideia do objeto e da tridimensão, sempre foi muito importante para mim. Já há alguns anos depois de eu estar a trabalhar em arquitetura, apareceu-me uma escola em que davam aulas de joalharia e eu resolvi entrar. Então aí, pronto, tudo começou. Eu apaixonei-me completamente pela joalharia, trazia toda uma bagagem que já fazia parte de mim e a necessidade de trabalhar com objetos, porque eu sempre fui uma coletora e eu tenho a casa cheia de lixo e a escola cheia de lixo. Ou melhor, para mim não é lixo, mas eu não me consigo desprender das coisas, porque vejo nas coisas possibilidades. E então, através da técnica e através daquilo que me ia sendo ensinado, eu comecei a fazer os meus próprios objetos. Esta peça foi aquela dos Jovens Criadores, em 2001. Nós podemos ter uma peça de joalharia feita com restos, com pedaços de coisas que nós encontramos. E eu trouxe sempre elementos que não eram próprios ou que não eram comuns para a joalharia. Apesar da joalharia contemporânea já existir há muito tempo e levarmos materiais como madeira, como pedras, como conchas, tudo que não interessa, o que quisermos para a joalharia, não era uma coisa ou não é uma coisa que as pessoas ainda aceitem muito. O material em si não é uma coisa que me castre depois enquanto joalheira. Eu preciso ter na minha banca muita coisa. Preciso ter prata, preciso ter pedras, preciso ter chumbo, preciso ter rendas, não interessa. E depois com aquilo eu vou perceber o que é que eu vou fazer. O meu processo criativo é assim, de uma forma mais livre. O fogo para mim é uma coisa que é muito importante no meu trabalho. Tenho peças, inclusive, que depois de estarem quase terminadas ou já de estarem terminadas e eu tive a necessidade de lhes passar o fogo, ou para alterar a cor, ou para queimar determinados pormenores que eu achava que precisavam de ser. A questão do tempo e da maneira como a peça vai sendo recebida ao longo do tempo e às vezes poder brincar com essa ideia é muito importante para mim. Há dois grandes polos em termos formais das minhas peças, que são as gargantilhas e as coisas que envolvem o pescoço. São peças que, apesar de serem de tamanhos diferentes e de formas e formatos e de estéticas diferentes, esta peça é feita com rede de galinheiro. E isto, este feltro velho e preto representa o sofrimento das mulheres e a rede em que nós estamos muitas vezes. E depois tem a questão dos anéis, que se nota diferentes estados da minha vida. Portanto, sim, anéis e isto aqui, esta envolvência do pescoço. Aliás, muitas das peças que faço são muito, muito armaduras, muito, muito protetoras. A entrada da joalheira contemporânea foi mais ou menos nos anos 60. O grande joalheiro que eu amo, que adoro, que é o Gordilho, que tem uma gargantilha maravilhosa e peças maravilhosas. A gargantilha é a minha peça de eleição. É uma peça muito bonita, que lá está, que envolve a zona do pescoço, que é toda perfurada e que tem uma pedra aqui no centro. O ocupar e a maneira como ele transformou o metal e como perfurou e derreteu as beiras de uma forma completamente dele, e porque quis e porque sentiu, para mim é muito importante. É um joalheiro que, para mim, que veio, que é fundamental, a maneira como ele pega nos elementos, como ele transforma-se em qualquer tipo de dramas e como a matéria se torna completamente orgânica e maravilhosa. E isso eu identifico-me no processo de criação dele, eu identifico-me muito. Uma joia minha é uma peça em prata, não tem valor material. Não tem valor material. Quer dizer, vale pelo valor artístico. Será? Estas joias desmascaram a joalharia tradicional. Depois de ter acabado o curso, ainda estive uns anos a trabalhar como joalheira, sozinha, e entretanto o meu antigo professor convidou-me para dar aulas. O primeiro dia foi péssimo, eu tive aquele coisa de drama do palco, tipo onde é que pões as mãos, não tinha bolsas, eu não sabia onde é que havia de pôr. E depois comecei a perceber isso, comecei a ter gosto e a perceber que realmente eu adorava aquilo. E comecei a perceber e porquê que eu não vou fazer um projeto com a minha cara exatamente com aquilo
com tudo, com a minha bagagem toda, não só em termos de joalharia, mas com tudo aquilo que eu acredito, com tudo aquilo que eu acho que deve ser uma escola de artes, seja lá de que área que for. Uma escola, como qualquer escola, seja de joalharia ou outra, nós só damos provas do nosso valor quando os nossos filhos, quando os nossos meninos saem cá para fora e mostram e começam a mostrar o próprio valor. E foi isso que aconteceu. O ser professor é mesmo receber, não é só dar. Nós recebemos todos os dias, isso é fundamental. Os alunos e a escola foram importantes para mim, da mesma forma que é fazer a joalharia e deitar cá para fora, em momentos em que eu mais precisava. Tenho um emprego de sonho.